onorarurior coras et in patina nafati. Amen. Gloria ba Padre, ba Filio, nova Spirito Santo. Onorarurior coras et in patina nafati. Amen. Ori Padre, ori Filio, ori Spirito Santo, sira naran. Amen. Primeiro-ministro pronto a tamba acusação se a aliança para mudança no progresso. Comissão Nacional Anticorrupção celebra aniversário Badala Walo. Ema na rua mate, não na rua nulo resi em rua cane grave durante explosão em Myanmar. Boa tarde, bem-vindo ao Jornal Nacional. Kairala Sanana Guzmão anuncia lista candidatura Aliança Mudança no Ba Progresso AMP. Lista ne mantém o deputado Tolonulo Reis em Lima e o Parlamento Nacional. Presidente do Partido Congresso Nacional Reconstrução Timor-Leste, Kairala Sanana Guzmão, anuncia lista candidato para coligação Aliança Mudança para Progresso, neve se apresenta para Tribunal de Recurso e a Tempo Badak. Sanana Guzmão anuncia lista na Conferência Nacional Extraordinária, AMP, e a Centro Convenções Dili, de Husi Fideu Nebe, Haruka Husi Kuala Lumpur, Malásia. E a filha de Mons, Sanana Husu, da estrutura MP, atu haturu domim ba povo, li husi halok antes eleição antecipada. Depois de Hautini, tinha problemas sia, no bebê bem. Mosso, no bebê halo ita, pires malo, não sei quanto ba malo. Ah, ok. Tava em assuntos fundamentais, rua no bebê. E que tem de retorno, e que tem de relato, e que tem de arém. Quando o Bele, por lei, estabelece, cumpre prazos para a apresentação e a órgãos competentes e o processo eleitoral. E dá, quando há acordo de coligação, quando o Bele retorna, por lei, das instituições de bem aceitar o matar, sem ralo verificação, não se for legitimidade, bem ter a propósito político, não. Agora, quando dá quota e a percentagem da partidos em IDEC, que decisão na BRSAI e a ONU, uma lista única. Quando vai a ponto e de Icosné, a Russo, honestidade, humildade, determinação na confiança. Então, da lista a MPN, se conferencistas se lhe permite, matur percentagem da BE e da Ilha Aguarda da Alguia Parlamento Nacional, Belo Calá, Belo Calá, Raul. Anuncia na Ramalha. Bele que lá. Pronto que lá. Aproximo Naranjerané. Pronto que lá.
Então, lembrei-me um barulho, lembrei-me Rona, Lunau, calma, Rona Mai. Rona Mai. Balista única em PNR. Número 1. Cairala Xanana e Guzmão, Presidente do Senado. Número 2. Tauro Matabua, Presidente. Seu conselheiro, memori permitido. Número 3, Marta. Mano aberta, presidente Funda. Mantém a lista candidato a MP Hamutuk Tonulu Rasen Lima na eleição antecipada, baseada na eleição parlamentar Tina Rimrua Sanulu Rasen Hitu, no partido Tolu Hetan, Senarte Cadeira Ruanulu Rasen Rua, PLP Cadeira Walu no Kunto Cadeira Lima. Eleição antecipada se alau e a Loron Sanulu Rasen Rua, Fulan Mayu Tinan Idane, Nelistapo Ferdi Soares, Ziemen. Primeiro-ministro Maria Alcatiri declara que é pronto a tuhatan acusação russa aliança ba mudança no progresso ka AMP ne beha karak lori nia ba tribunal. Foi na lais ne sefi bancada CNRT araung noe de Jesus promete wang hira eleição antecipada remata AMP se lori primeiro-ministro Maria Alcatiri ho presidente parlamento nacional Aniceto Guterres ba tribunal tamba considera viola konstitusão RTL no acto legal nebe aplica iha nasaung ne. Hatamba akujasaun ne primeiro-ministro Maria Alcatiri hateten nia pronto atuhatan kualker akujasaun ne iha tribunal ne oin. Ita soru maru ina ba se makela hiti ina ba se mak saifal makita re. Pronto, mas se ameaça, ela fala, lori, lá vamos, que está aí. Me é a tal política dele, lá é um argumento seu. A tal política dele, para a cara de Hava te responde, que saída. A política 40 e tal anos. Se não foi, se não idade, mas lá estou 40 e tal anos. Alcatiri considera a MP hakarak halo akujasaun ne tambah lai haona rajaun seluk atau kuliah bania. Izias Fernandes, Tito Livio, GMN. Embaixador Australia, Espanha, Índia no Nigéria apreciou a evolução política Timor-Leste. Embaixador Husina Saunhat hato apresiasaun ne banhira entrega carta credencial ba Presidente Republika Francisco Guterres Luolo iha Palacio Presidencial bari Pite Dili. Hafoin akompanya Embaixador Husina Saunhat ne Ministro Negosio Estrangeiro no Cooperasaun Aurelio Guterres Hateten. Embaixador sira aprecia evolusaun politika Timor-Leste tamba maske lider sira iha diferensia politika mabe konsege jere situasaun ne. Será o todo aprecia evolução política que tem a Rai-Laran, Rai-de que quer, mas mais Rai-de que ele implementa valores democráticos universais e a divergência e a diferença de opiniões políticas, mas bem, e a nível político, o povo continua a lá na evidência vai bem e será. Admira Raide Kiak, mas Raide que consegue gerir minha situação política real um dia que espera, se não deseja, cata, e se não fiar, cata, a Timor-Leste se ultrapassa as eleições antecipadas, se já tem governo no Parlamento FON. Embaixador Austrália e Timor-Leste, Mac Peter Robert, Espanha, J. Maria Matres, Índia, Pradeep Kumar Rawat, no Nigéria, Hakem Toin Balogun. Antes, né, Presidente República Francisco Guterres Luolo, simumos carta credencial Husina Saun, Filipina, Colômbia, França, América, Portugal, no Coreia do Sul. Albito Alves, Tito Livio, GMN.
Governo seriativa importação frango Rússia e Indonésia a foi intacta retina rua Ualo. E a tina rua Ualo governo taca importação frango caia um poton Rússia e nação Indonésia li Rússia despais o conjunto interministerial baseia ba lei número sano recintolo barra rua sano recinhat. Razão taca importação também ia pesquisa a turucata comunidade NB consumo frango Rússia e Indonésia afetado ba vírus gripe de aves. E a fulano janeiro liba equipa técnico Rússia Ministério Agricultura no Pescas desloca ba Indonésia onde halau pesquisa ba fatem produção frango a turucata Timor-Leste bela reativa ricas importação também durante ne importa de Rússia nação Brasil. Ministro Agricultura no Pesca Estanislao Alessio da Silva apresenta relatório e levantamento dados ne e o Conselho Ministro e Helorum Ronulo Racing e da Fulane no retan reação positivo se reativa ricas importação frango Rússia e Indonésia. Analisa relatório de sobre levantamento de riscos ne bem que Ministério Agricultura e Pescas apresenta o senhor engenheiro Estanislao no nine equipa colia con aba at fotica si lo falli o reavalia con aba decreto relatorio di nebe colia con aba proibição at ba importação frango a mano mai russi indonesia na altura em 2008 ha foi equipa ne halo visita in indonesia ha hu at hanoi oinsa at bele importa falli Manuka, frango serne maiusi indonesianian. Além de reativa ricas importação frango russi indonesia, governo mose esforço cria condição ato bele hakia com manu hodi minimiza gastos ba custo importação. E a fulan janeiro liba equipa pesquisa lidera russi diretor-geral pecuária veterinária Domingos Guzmão halau ba fatem produção frango e a Fetmil Piti Saruem Pokpan Surabaya Processing Plants e a Sikande Serang no Farm Iron Broyer e a Lebak Banten no mos e a Hatchery CPI e a Distrito Zembrana Bali, Indonésia. Celestina Teles Ferri Soares, Yemen. Comissão Anticorrupção celebra o aniversário Badala Walu. Celebração ne halau e a salão Ministério Solidariedade Social que colidili. Comissão Anticorrupção CACAC estabelece oficialmente e a Lorong Rua Nulu Racing Rua, Fulan Fevereiro, Tinangrim Rua Sanulu. Estabelecimento ne, a foi em Parlamento Nacional, aprova lei sobre criação Comissão Anticorrupção número 8/2009 e a Lorong Sanulu Racing Lima, Fulan Zulio, Tinangrim Rua Sia. Durante a cerimônia, né, halomos lançamento ba livro ho tema Utilização Recurso Nian ho efetivo ba desenvolvimento nacional efeito ba integridade no povo nemoristia. Iha nia intervenção, comissário Comissão Anticorrupção, adérito Tilman Dehan, Lei Anticorrupção Caduca, ona iha Parlamento Nacional, ho idane, sai desafio bot ba processo e investigação. Lei Anticorrupção. Nebe a mim, a toa na baia comissão a Parlamento Nacional, mas bem, infelizmente, Parlamento dissolve no dia 26 de janeiro, significa que a lei não caduca, a lei não mateu na labele. Então, se em Parlamento for uma cabele, a toa fale basira para siratu, discute a plenária. Desafio para investigação, Ministério Comissão? Desafio para o processo de investigação, liliu para. Crime Cernebé, uma bolo de fraude e construção, crime enriquecimento ilícito, nomos criminaliza setor privado. Entretanto, o primeiro-ministro Maria Alcatiri Hatete, cacne serviço durante ne, e a progresso significativo, mas bem se dá e a lei anticorrupção. Pelo menos tinha rua e tinha a lavela exige boa tira lá em Bacira, se ele se monta a ser a capacidade. E mas lei hawa ulu kena mudah lei tem que acompanha tem que loke dalam basira atau facilita sirne servisu to agora sir halu servisu mas lei sida ka acompanya sama nema ka hawa ni opinião lei anti korupsau itu tem que aprova sim dadau nemos aka consegue investigo na ex governante balung ita reba idane ne halu koi komenta ne kak ni servisu ne la liga ba justice halu koi komenta hawa dehandet kata kak ni servisu makida ne duni. Então, isso tudo tem que respeitar. Esperança está boa, não é? Esperança, a instituição serve e está criando. Se isso for apoio para a Síria, para escrever o serviço de dia,
awak noi abang bayi rua saya dah mak povunia povunia saya dah mak ite ide ni ite ide ni. Desde nini estabelecimento ka consegue ona halo investigação ba caso ri hun resin no ema nebe reta investigação incluimos ex membro governo na insanulo resin no mos oficial senior governo sira. Oficial senior Hirakne inclui diretor-geral Ministério Sira, diretor nacional, chefe departamento no administrador município Sira. Resultado investigação Sira Balon inclui julgamento no sentença prisão ba ex-membro governo na Lima, no Selutan, nebese iha rela processo. E a classificação nível corrupção na organização Transparência Internacional Halo e Tinangne, Timor-Leste ocupa posição número 100 no Racing Ida, Rucinação Atos Ida Walunulu, Maia Guzmão Aniceto Leite Gemen. Parlamento Nacional ao Governo Brasil, Halo Acordo, ato estabelece rádio no televisão Parlamento Nacional. Acordo ne asina husi Presidente Comisão Permanente Parlamento Nacional Aniceto Guterres no Embaixador Brasil Eldemo Garcia. Acordo ne bese dura totinang ruane se fo espaço ba Governo Brasil atu apoio processo estabelecimento rádio no televisão Parlamento Nian. Acordo ne nudar continuação husi cooperação ne be ihaona desde legislatura anterior. Rádio e televisão parlamentar, né? Se a assistência técnica, mais técnica, mais o Brasil, técnico Sirambalo, mais se ajuda a estabelecer rádio. Enquanto agora, o Parlamento Nacional, equipamentos, rádio, instalação, agora, o funcionamento, a emissão rádio, o funcionamento, claro que o Parlamento Nacional tem que aprender barra com essa experiência, Assembleia, Câmara de Deputados do Brasil. Além de embaixador Brasil Eldemo Garcia Hateten, a experiência de BIA, Governo Brasil pronto foi apoio do Parlamento Nacional a tubela IA RASIC Media, onde transmite informação para o público. Eu acho que nós, com a experiência que nós temos, nós podemos ajudar timorense a fortalecer o Parlamento Nacional. Por exemplo, nós temos, o nosso Parlamento é bicameral, nós temos Senado e Câmara. Tanto o Senado quanto a Câmara têm uma TV, uma rádio, uma agência de notícias e um jornal. A Câmara e o Senado no Brasil. Então nós podemos auxiliar Timor-Leste, por exemplo, na estruturação de uma rádio do Parlamento, que pode transmitir direto as sessões, não somente do plenário, mas as sessões também da comissão, das comissões, e em horários que não está tendo sessões, trazer ao ouvinte uma programação cultural. Tecnicamente, Rádio Parlamento Nacional RASIC, durante a ihaona fase de instalação, mas a televisão foi uma planeia. Fátima Pereira, Ferdi Soares, GMN. Autoridade Tribunais Samuto com Zui Sira presta homenagem e Kusba Matebian Zuis Constancio Barros Basmeri. Molo kaloti cementerio Bekusi Dili, Mateisim Basmeri transporta ba Tribunal Distrital Dili. No autoridade Tribunal Sirah mutuko familia bot magistratura presta homenaje nikus. Ceremonia neha huho kanta ino nacional, oração no lifo ambada kusi autoridade tribunais. Presidente do Tribunal de Curso, Delino dos Santos, reconhece Matibia Ninha a contribuição para o setor de justiça e a Timor-Leste. A mútua colega Sira consegue loca Tribunal Distrital Bocau e a situação difícil. Conhece Nidia, Tamania, Macamuto Cojau, o colega Lugo Kira, mas coloque o Tribunal Distrital Balcão e tempo e momento bem que é difícil ter teves.
em um momento na ba situação é bem que difícil só nem a gente não pode dar nem que minha maturidade é suficiente o ami ser nem que foi ensaio logo que treinou a lista do local e depois me e situação da minha e situação é difícil e único é uma ida nem que hija motor tua nida nem que ami naí bem sanulo usa lixo motor net durante o tempo para me larar Lori halo serviço tribunal bapau. Ami halo serviço tribunal bapau. Loke ia hotel, aorda gozada, ulu nar hotel Lamboyan. Começo sinepa maka punya sini ya, ia ni Amerika serviço nine tables. I to nia ami hotu, batu informasi in Portugal. Ia 2003 to 2004, hawa kompanyo nia. I fida mai ami tu informasi ia centro informasi internia durante tina ida. E depois mata passagem vida minha e moninha na moto e até ia dia 18 de fevereiro minha racoto minha is ia hospital nacional e do patrário me vê que estou também. Cerimônia ne participa o presidente do Parlamento Nacional Anicete Guterres, ministra da Justiça Angela Crascalau, procurador-geral da República José Ximenes, Comissário Comissão Anticorrupção, Adérito Tilman, Comandante Geral Pentel, Comissário Júlio Ornai, Família Bot, Juiz Rússi, Tribunal Cira, Sociedade Civil, no Família Matbian. Juiz Constâncio Barros Basmeri, Maurícia Município Mainaru, Loron Tolonulo, Fula Novembro, Tinan Rivnida Tussiane Nulo, Hanesan Oanda Tolo, Kusi Mawalin, Nain Walu, Rússi Belamindo Freira Barros Ho, Cecília Dalul. Constâncio frequenta estudo escola primária e a missão Santa Maria Inaru no continua seminário Nossa Senhora de Fátima da Redili e a Tina Rivnato Cianenulo Rasen Hitu to Rivnato Cianenulo Rasen Lima no continua clandestina apoio medicamentos e a Inaru e a Tina Rivnato Cianenulo Rasen Walu conclui estudo Estrata 1 Programa Administração Público, Faculdade de Direito, Ilha Surabaya, Indonésia. Constâncio ao serviço e tribunal, no dar juiz primeiro grupo, desde Tinan Rihunrua, no Ia Tinan Rihunrua Rua, reta nomeação, no dar juiz extasiado. Tinan Rihunrua Hat, frequente curso e centro formação judiciário, no Tinan Rihunrua Nen, estágio e tribunal dili, no reta nomeação, ba juiz permanente, Ia Tinan Rihunrua Hitu. Tinan Rihunrua Sanulo Rasenida, Constâncio Mudaba Tribunal Suai, Toha Kotuis, Iha Domingo, Loron Sanulo Rasenhitu, Nohalot, Iha Cementerio Bekusi, Iha Loron Aruanulo Rasenida, Fulane, Matbian Husikeda Nekabe, No Oan Nainen, Leone de Jesus, Zaime dos Santos, Ziamen. Presidente da Comissão Nacional das Eleições, Alcino Baris Hateteng, está em Rosene, se halo publicação da lista candidatura do partido político, nebe atu concorre ba eleição antecipada. Hafuen notifica está em Rosene, se halo publicação da lista candidatura do partido político sira, nebe atu concorre ba eleição antecipada. Nunemos iha calendário operacional ne, prevê quedas kata partido político sira iha loron tolunulu, antes tama loron rua silêncio, Lorong ida votação, sira sei halo lorong tolunulu atu halo propaganda eleitoral. Kalendário operasional ne prevê keras katak partidos políticos sira e lorong tolunulu antes de tama lorong rua de silêncio no lorong ida votação, sira sei ia lorong tolunulu para halo propaganda eleitoral. Tanto ida ne mak oi Comissão Nacional das Eleições delibera e não em queras a tama e a Jornal da República, caric aban retornam a publicação e a partir de né e acesso ao público na ba actos operacionais. CNE ou esta se aprecia ela e a tempo badak. Esta se apresenta mais CNE com a modelo boletim nian, quando o tribunal fixa ona partido hira mak atu concorre, tu ir fale mai, esta se estabelece com a ba sorteio ou insa atu emite boletim votos. Francisca Magno, Joanico Pinto, GMN.
Bispo Diocese de Ili Virgílio do Carmo da Silva, SDB, atutam Papa Francisco Bapelo ba Padre Sira atuhalo homilia ne bebadak benhira celebra missa. Apelo ne Bispo ato benhira participa e a programa grande entrevista e a ziemen semana ne. Bispo Dom Virgílio reconhece cata que Timor-Leste, Padre Balo, banheira celebra missa, halo humilha em Benaro. Tambané, Bispo apela Basira a Tulabela foi explicação para Cleu, me berratou, Basarani Sira saída, mas Sira precisa rona. Irlo los ne, a tal explicação, los unida ne, quando explicação se ne tem que 10 a 15 minutos ne, máximo na. Mas vi tatene cata da Labara, am lulik Sira Balo ne. Tamba ninha fãs barak, vai ficar conta a história barak, vai ter na rota, vai ver a Hanoi, continua a Hanoi, filha falemos, vai a Musira Roto, a Turi Liu, quando a explicação, a Hanoi, de Cleu, a Hanoi, bote, sarani será cara corona, mas marau maknilia fuan, tamba sarani será ba missa, né, bajo desejo, bote, da tamba hamlaha no hamrok, marau maknilia fuan, bote, mundo ninha, né, sarani hatem litan, né, eta, wahira, bote, los, bote, fo, marau maknilia fuan, bote, sacramento, sarani será bucano, a cara catu, será sente, né, bote, hamlaha no hamrok, né, how annoying, ida né, bote, ideal, né, macana, né, dalam rumah lausala itu ang balon dada naro ko ituan may be heng katak tempo to okar buat musei ninek ninek bele regula mos buat tirak nenan. Preocupação do Virgílio Niané, hoje atutang audiência geral Papa Francisco nebe halau catequese conaba evangelho na humilha e nebe Papa foi atenção ba Padre Sira atu humilha la bele liu minuto sanulo. Audiência ne halau o Vaticano e alorong hitu fulan fevereiro tinang ne. Vanessa Cunha Alves, Clementino Maia, GMN. Ema desconhecido o mate ema indiano ida e habidau a cadeiru nia quarta-feira calangne. Mate bian honaran kulvir sing mate tambasona hotudik ya parte kabun. Tuir informasang husi familia mate bian suspeitu finji hola terang bulang no wanghira mate bian konsentra hela falun terang bulang derpenti suspeitu hasai tudik no sona kedas ba mate bian nia kabung los to borus bakotuk. Maske familia konsege lori ba Hospital Nasional Gidu Valdares mai bela konsege salva mate bian ne vida. Onji oras ya haludun terang bulang mai be emaludun nina tudik. Putitian ya duti mai be ya husu dia sana. Be hau na tudik ni mau fofala na tudik mai si ohola terambola to ohola hira depois ema la kole las foto tudik ni lansu ba ya lansu ba ni usudan he mau fofala na tudik mai be ema lansu bateri tu ambe hanto bateri takati dia tu hau tambah hanto takar ona hanto depois dia takati ya lato dozi oras ba ni halot yang sasa hau tu takau tu atu takau tu atu hamus dia ba takau na atu ras ba ema lodun tudik ni ema lur fal mesor falet be hani na kutuk ni ema hau langsung bela bar hakila de apa be hau ni apa ni kotuk ema be benetel fai kuak tian ni hau hak fura kala sai mai hau hak ni adun hau halai dun tu maten be ema da be sona ni ni hau hak kuak netik ya las tampela ya las pisa ya umau ni be langsung lu hospital ami mas to kesere hospital mai be asai be ni narasi sa sai hotu bai dunia sal operasi ni ni fuin maten mai be ema dokter dia ni memang la ya selamat itu sudah tu marom ita reza tu marom mai be memang ni ni asai ni ni tian ni dunia bation. Sedau katene motivo husi kajune no autoridade polisi rasik sedau konsege identifika suspeitu. Kalan bele be uri kalan kalan bot ora sa taman ba tuk sanur sin ruwa kalan ndi u minutu sanu anesane en provolta rene ne akontese incident akontesemento mesi e kazu ide suspeito de desconhecido só na mate cidadão estrangeiro ida trade agora da sexção investigação nemos patrulhamento agora já lá hospital de Gidu Valdares nemos hale examinação ba ia local crime a minha coordenação comandante de investigação criminal nacional para a o processo tu onde vem ligar o criminal mate bian toi Timor ia tinang riun ruanen no halo profesão nudar negócio terambulang no fan hahan kaman iha area bidau akadirhun no konsege hola feto timoroan matebian Kulvir Singh Morisia India loron ronu resimwalu fulan janeru tinang riung ida atu sia walunulu no husikela oan mane nain rua no feto nain ida Almeida dos Santos Lamberto da Silva GMN.
Diretor-Geral Estai Asselino Branco considera papel presidente e autoridade município no PNTL-Sira importante a garante estabilidade no halo sucesso da eleição antecipada. Diretor-Geral Estai Asselino Branco halau surumutu ho presidente e autoridade no comandante PNTL município Mototo, inclui região especial Oekusi, onde atribui competências PNTL a garante estabilidade durante processo eleição antecipada. Tuir Asselino Branco, papel autoridade município importante tamba atividade to mak se acontece ia nível município, posto administrativo to ia suku. E tatene kata papel administrador municipal, presidente da autoridade municipal, como a comunidade municipal será importante. Tamba tatene kata apesar que a Polícia Nacional Timor-Leste nem ia papel principal mo kata segura, situação segurança em geral, mas bem, e a lei eleição, atribuímos competência específica ali o TAM para tubela garantia sério, processo de segurança toma, que actos de preparativos, batou a votação, contagem e que liu vai eleição. Então, aí a oportunidade é, a TUMOS for explica detalhadamente ali o TAM vai comando a Polícia Nacional Timor-Leste, através da Comunidade Municipal Sira, quando vai ser no papel específico ser bem, portanto, Sira se exerce e o processo eleição não era assim. Foram muito no Pernalau e Salão de Alta Nova, como Roni, a tua explica, competência, instituição de ida e autoridade municipal. Também Sira como conhece a natureza e o município, por melhorar a situação Sira e a eleição mai. Napoleão Xavier, Lamberto da Silva, Zemen. Veteranos Caixa Central Lorico Mate Duto condena Macas Grupo ilegal nebe usa Sirania Naranjo de Halo Combrança ilegal. Veteranos Caixa Central Lorico Mate Duto, russo grupo ilegal Sira, tem que responsabiliza no fofila vítima Sirania Osan. E a semana ida liuba, polícia consegue captura membro Grupo Balo nebe desconfia rodinaram veteranos Caixa Central Lorico Mate Duto rodi halau cobrança ilegal. Tambanei, veteranos Caixa Central Lorico Mate Duto Sira exige grupo ilegal ne atu fofila vítima Sira ni Osan. Ami fundador no estrutura Caixa Nian la aceita halo cobrança ilegal ba Ema Seluk ni Osan no sasan. Ami husu ba membros Caixa Clandestina hotu-hotu la vela envolve ho ema nebe cobrança ilegal. Mi habe usi televisão de ite mai be. Senhora, senhor ida nebe maka agora rado hal cobrança ilegal. Ba ha u ho responsável si ra nebe agora rado ku ihane. Ihane ami lalu ema tomak. So responsável kaisa ho sub kaisa de ite maka hamutu ku ihapatin dane. Ami nunca asor nalu ho nia atu vele iha concordância mutua ida o ami nunca hamutu ko sira bahira dalabalu ami bele ko alia diang kata ke ita servisu hamutu para ho di kodran saba ima seluk nia sasang ima seluk nia usang ami nunca ia pratika i nunca dala ida hamutu ko sira. Veteranos Caixa Central Lorico Mate Duto husuba penitel no tribunal atu labele tolera hahalo grupo ilegal nebe halo cobrança ilegal tamba sira considera cobrança ilegal ne nudar ação crime. Lolita Cabral, Juanico Pinto, GMN. Turma, acompanha a informação Sira Conabamundo. Emanenhat mate a foi moço explosão em Afeganistão. Acontecimento, né? Acontece em residência idoso e a cidade de Jalalabad. Autoridade província Nangarbat relata explosão ne hakanek mos ema barak ma be sida katene motivo no suspeito Rusia saune Jalalabad khar doemi nahiep marbutatu basic tugusanulu resing rua meudia mozu explosão ia residência nebe idoso sira hela ia hotel soring ia distrito Jalalabad resultado husi explosão ne resulta emanai hat mate no nangida kanek sibidia wa yukas tapi halat kidai. Tuir informasaun husi media lokal, idoso ne ba cidade de Jalalabad ho di trata kartau identidade elektronika nebe introdus husi governo Afganistão. Cidade de Jalalabad hane sang kapital husi provinsia Nangarhar, no hala fronteira ho Pakistão. Molok ne cidade de Jalalabad invade husi grupo Estado Islâmico. Emana em rua mate, não em rua nulo, recém rua cane grave, a fui na acontece bomba explosão ia Myanmar.
Porta-voz governo Myanmar, Jiao Tai, informa acontecimento nem acontece e edifício Banco Yoma e Alásio, Myanmar, no funcionário feto ida mate. To horas nem autoridade de segurança Myanmar, será o que identifica suspeito no motivo usi bomba explosão ne. Vídeo nebe fosai usi televisão Myanmar hatudu katak, bomba explosão ne consegue destruir total edifício Banco Yoma. Presidente Banco Yoma Myanmar Hateten, banco nesse taca provisório. Cidade Lácio localiza e a norte Myanmar, área nebe grupo étnico Barak luta soro militar Myanmar. E a Sri Lanka acontece mos bomba explosão nebe hakanek ema na insanulo recensia. Passageiro na insanulo recensia no militar na insanulo recen rua makakane grave, ha foi moço bomba explosão e ha autocarro larang e ha Sri Lanka. Mas be autoridade sira se dau katene tuir causa o si acontecimento ne. Explosão ne halo ahi consegue han autocarro nebe transporta passageiro sira o si península Jafra ba centro treinamento militar e ha cidade dia Talawa, Sri Lanka. Udah pahit separi tremi. Ia dari satu ke lima lima minit tolno nuresin lima haurona bomba eksplosang nyaliang noha ulo ke ormata noha uhare autokaro ida parahela. Pasazeru barak hakilar no ami hotulah hatene saida makmosu. Ami azura pasazeru sira nebekane kori lori hospital ho haunia maung nia kareta. Bomba ada muka dikila danne, pas minisuri gata. Elegan hospital kerani ami malli ke wahane. Durante década tolu, o governo Sri Lanka combate a suru grupo separatista nebe harahun libertação Tamil Elam, nebe luta cria governação Ketak ba étnico minoria Tamil e extremo norte Sri Lanka e oceano Índico. Rebelde usi Tamil Dalabarak utiliza material explosão improvisado hodi halo ataque ba população civil no militar sira durante funo civil e Sri Lanka no hamate emabesik milhão atus ida. Mas que é pedido Barak Husi parte da oposição, mas o presidente Peru Pedro Pablo Kuczynski rejeita a Husi que cargo. Oposição, Congresso Husi esquerda no direita e a plano a expulsa Kuczynski Husi que cargo, o razão desconfia e a ligação com a Companhia Construção Brasil, Odebrecht, nebecimo suborno Husi nação Barak e a América Latina. Mas Pedro Pablo Kuczynski a sua residência russa oposição sira, no dar consequência russa perdoa ex-presidente Alberto Fujimori, nebe cumpre ela sentença durante tinan ruanulo recin lima, tamba abuso de direito humano no corrupção. O grupo comunista está promovendo uma nova... Grupo Komunista promovela tentativa hodi halakon hau desde tentativa dahulu. Sira buka motivu no rajang waioin, maibe sira neho tu hanesan perdaung ba Fujimori. Hau tolan manduku nebe, ema ida hakarak halo idane. Hau halo idane, tan hau hatene saida mak hau tolang no sai kontroversa ida, nebe los. Desijang defisil nebe laiha ema ida hakarak foti. Hau halo sirane, hau prontu atu foti desijang konaba futuru nasaunian. Hau laba resignaan husi kargu presiden di Peru tang laiha baja legal. Y estaré al pie del cañón para tomar las futuras decisiones que habrá que tomar. Razão hori expulsa Kuczynski, retan mos apoio husi partido Fuerza Popular no bloco oposição. Nebe lidera husi Fujimori ni uan feto bot. Líder Coreia Norte cancela a reunião com o vice-presidente dos Estados Unidos da América. Vice-presidente dos Estados Unidos América Mike Pence plano ona to surmalu ho líder Coreia Norte Kim Jong-un ni alin feto Kim Yo-jong durante época jogo olímpico ia Coreia Sul mai be estado Coreia Norte rejeita to surmalu funcionário Mike Pence actuir cancelamento ba reunião ne se impede líder Kim ni hakarak no fo vantagem ba regime Coreia Norte rasik no. Esportiva. Pakakusan contrata jogador na Entolo, Rusi, Indonésia, onde compete e a terceira época Liga Futebol Amadora. Força Tolutang,
ho esperienze us Indonesia ne bele aku sambele saibot bele juara liga. Atu completa line-up klube futebol Kakusan ho di kompete ia Primeira Divisão Liga Futebol Amadora, manajemento klube kontrata jogador nain tolu hus Indonesia. Presidente klube João Saldanha optimista ho presença jogador estrangeiro nain tolu ne, se completa liutan jogador hus klube ne, no lori equipa compete dia liutan ia Liga Futebol Amadora terceira época. Sire mai atu participe a liga, reforça Kakusan para atu joga ia liga nebe ke musumaine nebe ita hengga tak ho forsa tulutang ho experience us Indonesia ne bele aku sambele saibot bele juara liga. Jogador contratado Muhammad Alvin e esperança no promete se lori equipa Kakusan atu compete no se hatudu jogo diak i hal liga futebol amadora. Kapan bisa membawa nama Kakusan FC lebih baik dan juara. Jogador estrangeiro nan tolu ne composto husi Dani Adianto, Andi no Muhammad Alvin nebe mai husi Indonesia no antes ne joga ia PS Bandung. Ia Kakusan jogador nan tolu ne sei prense defesa, medio no avançado. Jimmy Fernandes, Jaime dos Santos, Jemen. Candidatura para presidente da Federação Futebol Timor-Leste, Osório Florindo, promete se desenvolver Futebol Timor no muda Liga Futebol Amadora para Liga Profissional. Nem garante e publicamente, para futebolista ser o todo, para ema ser a nebema gosta a bola. Ita sei, Hamuto Koto, organiza a bola ainda. Nudar kandidatura ida ba presidenti FFTL iha Kongresu agora, Osório Florindo umos promete se melhora servisu hotu-hotu, inclui administração no finanças iha FFTL atu garantia a transparência. O Nimei vai ir ao eleito, ema hotu nebemaka iha estrutura tem que haknar servisu ida-ida, iha área ketaketa atu desenvolve futebol e da Nedia Clio. Da maneira que sempre de antena, federação tem que na coloque, ato é maior do haré, saída maquialara. Lá é segredo do mundo. Futebol na coloque, família futebol é maior do tem que assistir, haré, atene. Também ita beletaca, mas bem, mundo globalização, internet lá, é matama website AFC, AFF, FIFA, atene saída maka FFTL no los. Ao fiar, ao eleito, lá ia tane maida aquila repola, ten imi haluaha. Ne ao garante, e publicamente, ba futebolista ser o todo, ba ema sira nebema gosta bola. Ita sei, Hamuto Koto, organiza bola ainda. Comissão Verificação FFTL e Fosaiona a lista candidatura nebe se compete e congresso composto José Osório Florindo, Filomino Fernandes no Francisco Jerônimo. Do horário, o congresso FFTL Rasik se halau e haloron Ruanulo Resinghat, fulan fevereiro ne. Julito Ximenez, Clementino Maia, Ziemen. Atleta Sira Husi Canadá Tessa Virtui no Scoot Moir consegue manar medalha Osan Mian e exibição patinagem artística. La Os Manandeit Maibet Terja Virtue no Scoot Mayor consegue hetan mos pontuação record mundial e programa livre. Ia exibição ne atleta Sira Husi França Gabriela Papadakis no Guillaume Gigeron. Tama final ho posição segundo, mas que sira hasoru problema con a barropa. Ouais, c'est sûr que ça va pas été facile. Situação ne complicado tebes. No amina en rua precisa concentração no motivação barak atu bele hakat situação ne. Problema ne be amina en rua hasoru maka vestiru ne todan. Horinu ne dificulta ami atu hetan equilíbrio, tan ne difícil tebes ba ami. Mas que ami hatene ami lakon medalha osan mean, ami luta na fatin ho ribele consegue medalha ira. Si on n'avait pas su gérer comme on l'a fait, ça nous aurait coûté une médaille tout court. Ia prova patinagem artística ne, kajal sira tenki halo exibisaun rua, ida livre no ida badak. No hafoin soma prova rua ne, makbele hetan vencedor ba medalha osan mean, muting no osan metan.
Equipa Formula One Husi Renov hatudu sirene kareta fong ba temporada Ringu Rua Sanulu Racing walo to Ringu Rua Sanulu Racing sia. Kareta fong ho marca Renault honi anaran eri esi Sanulu Racing walo se conduz husi piloto Carlos Sainz husi Espanha no Nico Hülkenberg husi Alemanha. The RS18 looks very aggressive, very mean. RS Sanul Racing Walunia hanesan potente no atliu. Mai be hau gosta nia design. Tamba uja metan uituang no kinur uituan iani oin. Bang hiri tahare kareta ne oin tokotuk no ba oin filafali nia hanesan dinamiku no lies loss. Ekipa design halo servisu kapas tebes. Looks quick, so I think the design team has done a pretty good job on that. I got a lot of input. How simu contribution makas iha kareta nebe amisi uza tinane. Hanesan detalya sira hausu bania volante nia konjunto instrusaun no serutan. Kareta iha tinane buat hutu mai husi haune idea. Tangne hau hanuing idane diak tebes banghira ami halayu ho karetane. Temporada Formula 1 batina na rihun rua Sanulu Racing 8 rihun rua Sanulu Racing sia se hahu iha lorong rua Nulu Racing 5 fulan Marsu iha sidadi Melbourne, Australia. Idane manutisis bedi saung ohin tir mai kapa Jornal Nasional Diario. Lista kandidatura aliansa ba mudansa no progresu mantain ho deputado tolo Nulu Racing 5 iha Parlamento Nasional logo bonya miang aprovado. Kampanye eleitoral sehahu sehalau ia lorong Sanulu fulang Abril. Ema desconhecido oho sidadão India ia bidau. Komisaun anti-korupsaun recolha dados ba decisão loke jogos. Inspetor geral dos jogos husu serve fo licença negócio jogo ba Manhattan. Aniceto Guterres hateteng alteração lei eleitoral la necessário. Ita continua o previsão tempo ba lorong ohinian. Previsão tempo e a Timor-Leste. Hoje em dia, o Baupau no Suai se uda com a temperatura máxima tornou o balete. E ao ecuse os palos no Viqueque mo se uda com a temperatura máxima ruanulo recinito balete. E a Hermera Manufai no Aileu fosse uda com a temperatura máxima do Anulo Racing 5 Balete. E a Inaro Bofonaro no Atauro se uda com a temperatura máxima do Anulo Racing 6 Balete. E a Nação Portugal, Anessa em Lisboa, Porto no Coimbra, Loromana são a temperatura máxima do Anulo Racing 7 Balete. E a Indonésia, Nessa e a Jakarta, Bali no Kupan, se uda com a temperatura máxima Tolonulu. Previsão tempo semana da Nei e a Dili. Hoje em Dili, uda com a temperatura máxima Tolonulu. Semana da Nei, se continua uda com a temperatura máxima Tolonulu Balete. Tabela repalha mapa e a Banco Kuala Lumpur Singapura no Brunei se uda com a temperatura máxima Tolonulu Racing Ida Balete. E a Manila Kalohan na Kuku com a temperatura Tolonulu Racing Tolo. Itahaka Talbahi Australia e a Darwin uda com a temperatura máxima Tolonulu Racing Ida. E a Perth Kalohan na Kuku com a temperatura Ruanulu Racing Sia. E a Melbourne uda com a temperatura máximo Ruanulu Racing Sia e a Sydney Kalohana Kuku com a temperatura Ruanulu Racing Hitu. Toba Neide, Jornal Nacional Berissa Nohin. Até a próxima.